Olha só o cardeal, que coisa linda. Olha aí o que é a natureza. Pássaro raro na região nordeste, se alimentando tranquilamente. Sabiá do pepigoxo ou laranjeira, comendo mamão tranquilamente. Aqui é assim o dia todo. Tem até cachorro chorando ali no vizinho. Olha só, a gente viu comendo banana de boa. Sofreu, tá ali cantando os pés de manga. Tô esperando ele chegar aqui.